Boa noite, queridos ouvintes. Hoje, diretamente de Porto Alegre, capital do meu estado, a capital dos gaúchos, estou aqui fazendo o programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Oi. Oi. O que aconteceu? Ok. Deixa eu falar para o pessoal aqui da live que deu problema lá no som, na rádio. Estamos esperando o operador de som resolver a situação. Tenha um pouquinho de paciência. Improvisado. Só um momento. Vamos nos organizar. Oi. Ok. Ok, estamos de volta tentando organizar-nos. Estamos iniciando mais um programa falando de saúde com o professor Edomar Cunha. Programa de todas as segundas, terças e quintas-feiras à noite, a partir das 20 horas. Só que hoje vamos fazer um programa diferente. É, fazia tempo que eu não fazia esta aventura. Estou novamente em viagem pelo Rio Grande do Sul. Ontem dei um dia inteiro de aula aqui em Porto Alegre. Hoje foi um sufoco. Atendi muitas pessoas, uma consulta após outra aqui em Porto Alegre. E agora estou aqui tentando fazer esse programa por telefone. Estamos aqui no hotel. Também estou tentando fazer uma live, mas nem sempre a live com a internet de hotel pode sair a contento. Mas vamos ver o que, que dá para fazer. Aqueles que já estão comigo pela live, me deem um feedback, me digam como é que está aí chegando aí a live para vocês. Mas eu aconselho vocês a me acompanhar o som pela rádio Nova Mensagem de Sorocaba. Ou você assiste, você ouve pelo site da rádio, www.novamensagem.com.br, ou então você baixe rapidamente o aplicativo da Rádio Nova Mensagem no seu celular, e aí você me acompanha pelo Brasil e o mundo afora com uma qualidade sem igual, através do aplicativo da Rádio Nova Mensagem. Ok? Hoje nós temos uma proposta especial, mas eu quero a sua participação. Eu não quero falar sozinho. É tão ruim, né? Falar à distância, falar aqui numa suíte, num apartamento de hotel. Então eu quero ver a sua participação. E você já sabe como é que você pode participar conosco. De repente, quero fazer uma observação, pode ocorrer de cair a ligação. Se cair a ligação, eu vou repetir a ligação e vamos continuar. Porque o sistema de telefonia eu estou fazendo pelo celular, né? Meu celular da TIM. E não sei no Rio Grande do Sul, mas em Porto Alegre,
Santa Catarina, Paraná, na estrada, como caía a ligação, ok? Mas eu estou vendo aqui que eu estou ativo, estou acompanhando, e eu estou muito feliz que tem muita gente já entrando aqui na live para a proposta de hoje à noite. Mas você que está na live também pode mandar o seu feedback através do WhatsApp do programa. Qual que é o WhatsApp do programa? Anote aí mais uma vez. 15 9 81 18 5655. 15 9 81 18 5655. Deixe o seu recadinho e eu estarei lendo aqui o seu recadinho nessa noite, ok? Olha só, quem que já entrou na live comigo agora à noite? Quem que já está comigo na live agora à noite? Deixa eu procurar aqui. Olha só, muita gente. A primeira pessoa registrada aqui, ou é a minha nora, ou é o meu filho, ou é ambos, ou são ambos, né? O Silas e a Elisete lá de Curitiba, ok? Depois nós temos a Noêmia Silveira. Boa noite, professor. A Noêmia é de São Paulo. E a Margarete Waltrich, de Porto Alegre, aqui, minha amiga. Hoje eu recebi a sua e nossa amiga, né? A Clarice Comanduli, aqui na consulta. A Néria, querida, lá de. Do litoral de Guarujá, minha ex-aluna, a Teca de Amate, o seu Alcides. Boa noite, professor. Está em Sorocaba ainda, seu Alcides? Ou já está em Londres, na Inglaterra? Miro José, boa noite. A Márcia Valéria, Áurea Silva, a Dona Adir. A Márcia Valéria escreveu: Olá, doutor. Fico muito feliz de estar assistindo o seu programa. Deixa eu dizer, aqueles que são lá da região, aí da região de Sorocaba, Sorocaba, Votorantim, Salto de Pirapora, a região toda aí, aqueles que estão aí na região, os que quiserem passar por uma consulta comigo, anotem aí o telefone do consultório. O telefone do consultório. Não adianta ligar agora, porque essa hora é noite, a secretária não está lá. O telefone do consultório é o 15, né, para quem liga de fora de Sorocaba, 33 26 17 47. Vamos lá? 15 33 26 1747. Esse é o telefone do meu consultório. Agora, aqueles que quiserem concorrer a uma avaliação da sua saúde através da iridologia no meu consultório, que são aí da região de Sorocaba que podem participar, deixe o seu pedido ou pela live ou pelo WhatsApp. Repito o WhatsApp, 15 9 81 18 5655. Vou repetir, 15 9 81 18 5655. Então, esses, manda uma mensagem para o WhatsApp, e aqueles que estão na live, se quiserem deixar na live também, melhor no WhatsApp. Que eu estou fazendo a lista aqui. Ó, eu já tenho aqui o nome da Marta Assis, o nome da Ivene, né, que pediu para colocar a mãe dela, a Maria Ramos. A Márcia e o Wanderson perguntam alguma coisa para anemia. Anemia? Tem que ver por quê.
esta anemia? É por falta de ingestão de ferro, de B12, de ácido fólico? Ou é porque não está absorvendo esses nutrientes? Ou porque você está perdendo sangue? São várias as causas. O ideal seria passar numa avaliação primeiro. Se não for diabética, Márcia, melado de cana puro é uma rica fonte de ferro. Bata uma colher de melado de cana num copo de suco de uva integral puro. Suco de uva integral tem lá nas lojas da Água de Ibirá. Suco de uva integral puríssimo. Então, uma colher bem cheia de melado, uma colher de sopa bem cheia, um copo de suco de uva integral e um ovo caipira cru. Primeiro você quebra ele numa tigelinha lá, numa tacinha de sobremesa, se não tiver problema nenhum. E aí você bate esse ovo caipira com o suco de uva integral e o melado de cana. É um fortificante que você não imagina, ok? Levanta a pessoa. Mas o ideal era passar numa consulta, beleza? A Néria diz que o som está tudo bem, a imagem está tudo bem. Obrigado. E a Márcia Valéria diz que em Sorocaba também está bom. Ô, Márcia, você é de Sorocaba, né? Vou colocar o teu nome, Márcia. Ah, Márcia? Márcia Valéria, isso é outro nome. Então, deixa eu colocar aqui. Márcia, tem duas Márcia, então, né? Márcia Valéria, ok? Quem mais aqui que está comigo? Carmen Henning, aqui do interior gaúcho. A Sandra Soares. Sandra Soares, maravilha. Ah, Sandra Soares. É a de Campinas. Tudo bem, Sandra? A mamãe, né? Recente. E a Dani Martins conosco. Oi, querida Dani, tudo bem? Samuel da Cunha, esse é meu parente. Esse é meu sobrinho. Jair Fontão, boa noite. É, professor. É, boa noite, bonita suíte presidencial. Suíte presidencial, meu irmão, que isso? Ih, olha, a internet. Foi só você elogiar a suíte. E a internet já deu uma baqueada aqui na live, tá? A Denise Tournier conosco, a Márcia Regina Salvato Guedes. É, a Márcia Regina escreveu, boa noite, por favor. É seguro usar 20 mil unidades de vitamina D3 para psoríase? Olha, 15 mil eu tenho recomendado. Se a tua vitamina D está bem baixa, se a tua psoríase está acentuada, por um mês, 2 meses, você pode usar sem medo. Tá bom, Márcia? Mas tem muito mais coisa ainda para psoríase. Se você combinar essa vitamina D3, Márcia, com One per mil, ontem eu recomendava isso aqui ainda. One per mil se escreve One per, P-E-R, mil, M-E-A-L. One per mil, Omni Plus, vitamina D3 e o Star Bien. E aí, se você me procurar no privado, eu te dou mais uma cartinha na manga fantástica para isso aí. William Barbosa está lá me ouvindo. Um abraço, meu jovem. Abiquela Simões. Rose Lima. Márcio Lussardo, lá em Piratini. Esteve conosco ontem no curso em Porto Alegre. Esse cara, tô botando fé, hein? Aplicadíssimo, esse aluno. Ah, o Silas respondeu que a família toda que está me acompanhando lá em Curitiba. Querida Sônia Zimmer, essa já é uma profissional de sucesso. Armando Vernaschi de Maringá, Maria Bethânia Rocha, lá de Recife. É, hoje falei por mensagem
com a Leninha. Será que a Leninha está me ouvindo hoje? O que que a Márcia escreveu aqui? Coloca o nome da minha filha Jéssica. Jéssica, pronto. Tá? Quem mais aqui? Elizabeth Ferreira. Está sem áudio, não escuta nada. Os outros estão ouvindo, é problema seu aí. Você tem que conferir o que está acontecendo. Marlene Alves, minha amiga Betânia, escreveu: para que serve o cromo em comprimido? O cromo, ele é um regulador do pâncreas. Eu sempre gosto de associá-lo com o zinco, tá bom? E a Marlene diz que está um chiado no ouvido. É, a distância, Marlene, a ligação não é perfeita, ok? Ó, o pessoal estão me chamando aqui. Não adianta me chamar porque eu não posso atender, né? Olha só, quem foi que escreveu aqui? Maria Aparecida. Boa noite, professor. Eu tenho muita dor na coluna e os meus dedos estão entortando. Maria Aparecida. Vamos lá, então, Maria Aparecida. Tá? Maria Aparecida. Pediu para colocar o nome no sorteio. Cloreto de magnésio por uns 2 anos sem parar. A dose padrão: 33 gramas para 1 litro de água. É o sal, comprar na farmácia. Dissolve num litro de água, guarda na geladeira e toma 50 ml 2 vezes ao dia. 50 ml 2 vezes ao dia, ok? Depois, você pode associar vitamina D3, 10 gotinhas de 1.000 unidades cada vez. 10 gotinhas pela manhã. E não se assusta agora. Garra do diabo. Garra do diabo. Ok? Manda fazer na farmácia de manipulação extrato seco de garra do diabo a 5%. Cápsulas de 500 miligramas. E aí você toma uma cápsula 3 vezes por dia. Até você passar em consulta. Mas botei o seu nome aqui, tá bom? Boa noite, professor. Por favor, põe meu nome no sorteio, Solange Maria, de Sorocaba. Solange, hoje o negócio é um pouco devagar aqui, tá? Beleza? Tem que ter paciência. Quem mais? Boa noite, professor. Coloque o nome de Paulo Costa no sorteio. Paulo Costa. Tá? Quem mais aqui? Vamos ver. O WhatsApp do programa: 15 9 81 18 5655. Edna Pascotto, acabei de colocar o nome. Boa noite, professor. Estamos na escuta. Estou ouvindo pelo site da rádio. A qualidade do áudio é excelente. Meu nome é Vinícius. Se tiver sorteio hoje, coloque meu nome, por favor. Muito obrigado. Deus abençoe. Vamos lá. Vinícius, número 10. Tá bom, Vinícius? Quem mais que está aqui comigo? Hein? Neudi Bortoncello, aqui do interior dos Pampas Gaúcho. O Nelson, o Nelson Scarpinski foi meu aluno ano passado. Ontem esteve conosco. Hoje à tarde levou a esposa lá. Só falta conhecer agora a garota, né, Nelson? Um abraço aí para a família ligado no programa. Quem mais? Quem mais que está aqui? Alguém do 14? Ah, é lá da Josimira, acho que foi, escreveu e apagou a mensagem. Tá? Beleza? Quem mais? Quem mais? O pessoal aqui se comunicando. Professor, boa noite. Está tendo um surto de conjuntivite aqui na região. Esse é lá de Caldas Novas, Minas Gerais. É esse? É ele mesmo.
né? Caldas Novas. Que tratamento o senhor indica? Ô, Luiz Fernando, em primeiro lugar, o micróbio nada é. O terreno é tudo. Grave aí, hein? O micróbio nada é. O terreno é tudo. Levante a resistência dessas pessoas. Manda todo mundo tomar Omni Plus. Omni Plus, 2 sachês por dia. Mande tomar vitamina C, 3.000 miligramas por dia. Mande tomar umas 30 gotas de própolis verde, 3 vezes ao dia. E se já tiver com conjuntivite, meu irmão, é um pouquinho caro, mas é fantástico. A minha experiência é fantástica para conjuntivite. É pingar esqualene nos olhos, umas 3 vezes por dia. Fura a cápsula e aplica nos olhos. É simplesmente fantástico. Ok? Esqualene nos olhos. Maravilha. Oi, professor, boa noite, estamos na escuta. Gostaria de saber se faz mal tomar o clorito por mais de um ano. Coloque Bruno no sorteio, é a Fernanda. Ô, Fernanda, eu acabei agora de recomendar para uma pessoa por pelo menos 2 anos. Tá? Pelo mínimo 2 anos. Então, pode tomar, dependendo da situação. Beleza? Quem mais? Quem mais? Quem mais que está aqui comigo no WhatsApp do programa? Boa noite, meu nome é Carlos. Carlos, coloca o nome no sorteio. Tá bom? Olha aí, ó, chegando mensagem pelo WhatsApp do programa. Boa noite, sou Miriam, estou na escuta, coloca o nome de Alexandro, meu filho. Vamos lá. Alex Sandro, tá? E faça justamente, olha só, o pessoal estão fazendo aqui coisa maravilhosa. Estão compartilhando a live. A Márcia Valéria disse: "Estou compartilhando". Então você que me acompanha na live, agora, dá uma paradinha que eu vou entrar no assunto da noite, daqui um minutinho. Compartilhe essa live com os seus amigos agora para que outras pessoas possam ter acesso. Hoje à noite, eu quero te apresentar 5 grandes regras para ter saúde. Você vive doente? Vive com dor aqui, dor ali. Vive atacado do aparelho digestivo. Vive com canseira, desanimado. Vive com problemas de pele. Vive com problemas de depressão. Hoje eu quero te dar 5 regras de saúde, de alimentação, para você se livrar da maioria dos teus problemas de saúde. Enquanto isso, deixa eu registrar a presença aqui, olha só que maravilha, tá? Quem está mais aqui comigo na live? Deixa eu hidratar minhas cordas vocais, porque eu falei bastante ontem, falei bastante hoje. Maria Inês Tobias de Oliveira. Boa noite, professor. Será que ela é lá da região de Sorocaba? Quer que eu coloque o nome aqui, Maria Inês Tobias? Tem que pedir. Dani Martins, boa noite, professor. Saudade de ouvir o seu programa. Por favor, tira uma dúvida. O carvão ativado ajuda a eliminar toxinas das frutas e verduras. Qual a melhor forma de higienização? Quebra o carvão, moe o carvão, coloca numa bacia, mergulha as verduras dentro 1 hora no mínimo, se possível 2 horas antes de comer.
O que antes de preparar para comer? Flávia Reis, Marli Moreira, está me acompanhando lá de Mossoró, Rio Grande do Norte, mandando um beijo. Beijo para vocês aí. Como é que é o nome da tua irmã, hein? Tua irmã disse que ia viajar com você, né? Ela consultou. Tua irmã, a família toda aí, um abraço para o pessoal aí do Nordeste, curtindo uma praia, hein, Marli? Maria Martins, Adaline, Adaline querida aqui do interior, bem pertinho de mim, aqui do Vale do Caí, a Flávia Reis, diz que quer participar no sorteio, vamos lá, né? Flávia Reis, quem mais? A Maria Martins escreveu, coloque o nome de Ana no sorteio, então, vamos lá. Tá? Ana. Ana ligado a Maria Martins. Tá bom? Júnior Almeida conosco. Maria Andrade. Boa noite, Maria Aparecida. Gostaria de saber o que é bom para a hemorroida. Anote aí, Maria Aparecida, para a hemorroida. Em primeiro lugar, tu tem que corrigir a função intestinal. Tá? Tem que corrigir a função intestinal. Fibra, verde e água. A primeira fibra para corrigir o teu problema intestinal, anote aí, psyllium. Psyllium, tá? Psyllium, a granel, não em cápsula. Uma colher de sopa de psyllium. Num copo de água pela manhã, outra à tarde, mas durante o dia, nos intervalos, muito psyllium. Cloreto de magnésio, clorela, isso é para regular o intestino. Muita abóbora na dieta por dentro. E aí você agora vai ralar a abóbora amarela, aquela abóbora de pescoço. Você vai ralar a abóbora bem miudinho. E vai misturar na abóbora ralada, crua, carvão moído. Mas que fique uma pasta bem molhadinha. Não bota carvão demais para não secar demais. Abóbora ralada com carvão. E aí faz uma cataplasma lá nas hemorroidas por no mínimo 2 horas toda noite. Tem um dinheirinho para investir mais? Compra esqualene. E toma esqualene por dentro e fura a cápsula do esqualene e unta as hemorroidas 2, 3 vezes por dia. Adeus, hemorroidas! Adeus, hemorroidas! Poderia tomar uma tintura de castanha da Índia, de amamelis, de centela asiática, ok? Ah, e eu esqueci aqui de falar o nome. Olha só, foi falha minha. Esqueci um nome aqui, ficou para trás, eu vi. Deixa eu voltar. Eu vi agora aqui. Hã? Marcos Lau. Meu exame de vitamina D deu 24. Preciso tomar vitamina D? Claro, Marcos Lau. No mínimo 10 gotinhas de 1000 UI, de 1000 unidades, todo dia de manhã. Ok? É a Maria Andrade. A Maria Andrade se identificou lá de Naviraí, Mato Grosso do Sul. Maravilha, hein? Maravilha. Tá? Sérgio Lopes de Oliveira, Erasmo do Alto. Ontem, quando você mandou mensagem, eu estava num shopping aqui em Porto Alegre e depois, muito cansado, fui dormir. Preciso falar contigo, Erasmo. Tá bom? Lilian Cristina Cotone, a mãe do Wesley, que eu tive o prazer de conhecer lá em Sorocaba na semana passada. Olha, gente, eu vou tentar abrir o telefone agora lá da rádio. Se der, deu. Se não der, porque às vezes não fica legal. Você que vai falar comigo por telefone agora, você tem que ter um pouquinho de paciência, porque há um pequeno
delay, né? Ou seja, eu falo, talvez você demore um pouquinho para me ouvir, você fala, talvez eu demore um pouquinho para lhe ouvir. Então, fale compassadamente. Não me ouça pelo rádio, me ouça pelo telefone. Então, o telefone da Rádio Nova Mensagem é 33 18 93 07. Vou pedir para o operador de som liberar o telefone da Rádio Nova Mensagem. 33 18 93 07. Parece que... já está entrando uma ligação. Alô, boa noite. Com quem eu falo? Não, Sônia Tomás. Pronto, a Sônia é só para colocar o nome para o sorteio. Aê, maravilha, quero ouvir. Perdeu o distintivo. Perdeu o sinalzinho que te identificava por aí. Olha só, ela tinha uma verruga no nariz, eu recomendei lá no programa, ensopa um algodão no própolis, coloca na verruga à noite, uma semana, duas, cai. Caiu em quanto tempo? Oh, maravilha! Que bom, gostei do teu depoimento, teu nome está na lista, Sônia. Valeu, boa noite. 33 18 9307. Mais uma ligação. Alô, boa noite. Com quem eu falo? Ô, Paulo Rava, tudo bem, meu jovem? E aí, meu amigo, o que, que eu posso lhe ajudar? Eu não entendi quem é a pessoa. Ah, amigo, amigo, tá. É mais ou menos assim, que idade? É novo ainda? Mas ele não foi ao médico? Ele teria que ir ao médico. O ideal seria ir ao médico. Sem conhecer o quadro, até ele ir no médico, ou até ele passar com a gente, eu aconselharia pegar um maço de salsinha. Salsinha, tempero verde. Pega um maço de salsa bem grande, coloca a água fervendo, um litro de água fervendo em cima, abafa e deixa esfriar. E aí ele vai tomar por água. Ok? Agora, manda bater melancia no liquidificador, melancia com sementes, sem coar, e tomar diariamente 2-3 vezes por dia. Tá? E lá no consultório eu indico um outro produto que trabalha muito na área renal, chamado AOE. AOE. 50 ml 2 vezes por dia. Tá bom, meu amigo Paulo? E aí o garoto já marcou a consulta lá? Beleza, um abraço então. Valeu, boa noite. 33 18 9307. Caiu a ligação que estava pendurada. Mas entrou outra. Alô, alô, boa noite. Com quem eu falo? Não ouvi. Silvio. E daí, Silvio, tudo bem? Já ligou alguma vez no programa?
Maravilha, e você me ouve há quanto tempo? É, e o que? Acabei de colocar o teu nome ao número 18. Daqui um pouquinho tem o sorteio. Tá bom? Para dor no estômago, você perguntou? Olha só, procure lá no consultório AOE 50 ml em jejum, 50 ml ao deitar. É uma luva no teu estômago. E também mande fazer na farmácia de manipulação. Na farmácia de manipulação, eu gosto de usar aí a Criarte Farma do Santa Rosália. É uma tintura de guaçatonga, junto com espinheira santa e tanchagem ou trançagem. Guaçatonga, espinheira santa e trançagem. E toma 30 gotinhas no meio copo de água 3 vezes por dia. É fantástico. Beleza? Tá bom, meu irmão? Seu nome está na lista. Valeu. 3318-9307. Mais uma ligação. Alô, boa noite. Tudo bem? Quem fala? Zilda. Tudo bem, dona Zilda? Que eu posso? Sim. Ah. Sim. É, mas eu precisaria lhe conhecer pessoalmente, Zilda. Azianon. Azianon é o nome de um remédio. Azianon, isso. É, esse compra na farmácia Ipiranga, na Criarte Farma, na Flor da Terra. Azianon. É 5 ml antes de cada refeição. Esse vai trabalhar o teu refluxo. Só que para. Oi. Anote aí o nome do produto, outro para o pulmão agora. É, a senhora vai escrever na palavra ONE, ONE, ONE. ONE. Isso, agora separado. PER, PER. P de pato, E de eu, R de rato. Agora outra palavra. É one per, agora outra palavra. Mil, M de Maria. M de Maria. Isso. E de eu. E de eu novamente. A letra. Isso. É A de amor. L de luz. Isso. Então se escreve, se pronuncia one per mil. Lá no consultório tem, a senhora vai procurar lá no consultório. Ok?
E lá no consultório, a senhora vai tomar um sachê 2 vezes por dia. 2 vezes por dia, isso mesmo. Tá bom? Daí o certo seria a senhora passar numa avaliação para a gente conversar pessoalmente, ok? Tá bom, vai ser um prazer lhe ajudar. Valeu, boa noite. Mais uma ligação e nós vamos entrar no assunto da noite. 33 18 9307. Alô? Alô, alô, boa noite. Não deu. 33 18 9307. É agora o momento. E aí nós já vamos entrar no assunto da noite. Muita gente hoje participando. O programa está fervendo. Olha só. Tem uma pessoa aqui, quem que é? Quem que é? Quem que é? Ela pergunta se hoje eu estou pela rádio. Maravilha. Então vamos lá, última ligação. Alô, boa noite. Boa noite, eu estou reconhecendo a voz, mas como eu estou à distância, com quem eu falo? Oi? Como é que é o seu nome? Ah. Ah, senhora, como é que é o seu nome? Ah, Irene, tá bom. E aí, o que que eu posso lhe ajudar, Irene? Beleza? Isso. Melão. Beleza. Eu já coloquei. Isso, já coloquei o seu nome no sorteio. Isso, compra o Feme para a senhora tomar. Ontem, eu encontrei um amigo, a esposa dele, fomos no shopping à noite, e aí ela está maravilhada tomando Fem. Adorou tomar Fem. E aí ontem ela pediu, eu quero tomar o Anpermil também. O Fem e o Anpermil trabalham regulando a parte hormonal da mulher. Não, ela tem outros problemas. Problemas de menopausa ela tem, né? Beleza? Mas o seu nome está na lista. Vou lhe aguardar dia 28. Tá bom? Uma boa noite. Eu vou pedir para o operador de som agora bloquear um pouquinho lá o telefone, tá bom? E agora nós vamos entrar no assunto da noite. Boa noite, Paulo Feijó! Paulo Feijó, lá de Curitiba, me acompanhando. O Paulo Feijó, ele também faz um programa de rádio lá em Curitiba e ele está aqui me acompanhando. Maravilha, maravilha. Beleza? Vamos ver agora. Deixa eu abrir aqui, né, o programa conforme é combinado. Hoje, meu amigo, nós vamos falar as 5 grandes regras para se ter saúde. A Bíblia fala em 10 mandamentos, mas eu vou te dar apenas 5. Mas os 5 mandamentos que eu vou te dar são 5 mandamentos da saúde. Se você começar a praticar esses 5 mandamentos, você vai ter resultados.
Hoje foi um dia de muito trabalho. Pela manhã eu tive um aluno fazendo estágio comigo, aqui de pertinho de Esteio, o Matheus. À tarde eu tive uma aluna fazendo estágio comigo, aqui de Gravataí, a querida Andréia. E na hora que eu conversava com uma paciente, uma interagente, motivando-a a fazer mudanças, a Andréia já deu o seu testemunho. Contou que ela terminou o curso na semana passada, aí em Sorocaba, e já começou a fazer mudanças. A primeira mudança, ela disse que parou de tomar o café. E a segunda mudança foi começar a comer verdes. E ela diz que já está colhendo resultados. Então agora eu quero te dar cinco propostas de saúde. Cinco regrinhas de saúde. Ai, já vou te avisar. É pegar ou largar. Quer ter saúde? Hoje veio uma senhora para avaliação, junto com ela, bem justamente quando a Andréia estava lá me acompanhando. E a senhora, sabe, achou assim, ah, é meio difícil. Tem que mexer na comida, mexer nos hábitos, eu gosto disso, eu gosto daquilo, e o senhor disse que não é para comer isso, não é para comer aquilo. E ela vem lutando há muitos anos com um problema gravíssimo de insônia. E eu disse que eu tenho resolvido situações crônicas de insônia, insônia. Mas tem um custo. E esse custo não é um custo apenas monetário, é um custo de sacrifício, de mudança de hábito. É, mas não pode comer isso, não pode tomar aquilo, não pode tomar café, reclamando do café. Toma café que é uma condenada durante a noite, durante o dia. E aí como é que vai dormir à noite? E aí eu disse para ela, olha aqui, minha amiga, eu vou ser sincero com a senhora. É pegar ou largar. Então assim, ó. Se a senhora seguir fazendo as mesmas coisas que a senhora fez até agora, seguir pelos mesmos caminhos que a senhora vem seguindo até agora, simplesmente a senhora vai colher os mesmos resultados que colheu até agora. Ok? Quer resultado diferente? Eu falei bem assim para ela. E ela já completou. Tem que fazer coisa diferente. É isso mesmo. Não é mesmo, Ricardo? Agora que eu vi aqui a mensagem do Ricardo de Piraju, diz que foi maravilhoso terminar o curso semana passada, mas continua me ouvindo hoje no rádio. Um abraço, Ricardo. E para os demais alunos que estão ligadinhos comigo essa noite. Beleza? Então, assim, ó, vamos lá. Cinco regras para ter saúde. Pegou papel, pegou caneta para anotar? Tem gente que tem um caderno de anotações todas as noites. Segunda, terça e quinta, aqui na Nova Mensagem. A primeira regra para ter saúde, anote aí. É, esta é a primeira regra que você tem que aprender. O que comer e o que não comer. Tá, mas por quê? Por que essa regra? Fizeram uma pesquisa anos atrás, no início do século XX, constataram que tinha, no início do século XX, ao redor do mundo, em todo o mundo, cerca de 1.800 itens de produtos
no mercado mundial de alimentos. No final do século XX, havia mais de 15 mil itens de produtos no mercado mundial de alimentos. Mais de 15 mil. Produtos e produtos e produtos registrados nos órgãos que fiscalizam alimentação. Registrado como alimentos. Mas, atenção, erroneamente chamado de alimento. Não são alimentos, não deveria entrar na nossa casa. Então, meu amigo, anote aí agora. Quando você vai fazer compra no supermercado, é você, o chefe da família, é você, dona de casa, que faz compra na família, que faz compra para os seus filhinhos, é você, vovó, que compra comida para sua casa, para os seus netos participarem juntos, pega o carrinho, pega a cesta para percorrer o corredor do supermercado. E agora é o seguinte. De tudo que a senhora vai comprar, de tudo que o senhor vai pegar na prateleira, pensa um pouquinho. O que disso eu devo comer? E o que eu não devo comer? O que que você não deve comer? Primeiro lugar, meu amigo que ainda não mudou, que ainda não fez essa experiência, nunca mais leve para casa nas suas compras do mês um pacote de açúcar branco e também coisas feitas com açúcar branco. Por quê? Porque o açúcar branco é o terceiro inimigo do sistema nervoso. Tá, e qual é que é o primeiro? Primeiro é o álcool, mas não precisa eu perder tempo falar de álcool, não é? O segundo inimigo do seu sistema nervoso é o fumo. Também não precisa eu perder tempo falar do cigarro, não é mesmo? Então, o terceiro inimigo do sistema nervoso: açúcar branco e açucarados. Primeiro inimigo. Tudo aquilo que você for comprar e tu ler no rótulo e tiver nome difícil de se pronunciar, aditivos químicos, alimentos com corantes, com conservantes, refrigerante. Pelo amor de Deus, não leve isso para seus filhos. Pelo amor aos seus filhinhos, aos seus netinhos, não deixe entrar na sua geladeira refrigerantes. Rouba cálcio do seu osso. Estraga a saúde óssea, o crescimento, o desenvolvimento dos seus pequenos. Provoca irritabilidade nervosa, hiperatividade nas crianças, TPM nas jovens, nas moças e mulheres. E abre uma porta para uma infinidade de mazelas, dentre elas a depressão, a ansiedade, a síndrome do pânico, o diabetes, o triglicérides elevado, açúcar e refrigerantes. Alimentos de mentira. Você compra para seu filhinho, para seu netinho, para alguém da sua família ou para você mesmo. Ah, sabe, eu tô com fome, mas agora não posso comer, então vou comer uma bobagemzinha. Não. Vou enganar o estômago. Não. Quem sai enganado é você. Salgadinhos. Aqueles salgadinhos que está escrito lá que não tem conservante, corante, não sei o quê, mas quando tu lê o rótulo contém
Glutamato monossódico. Ajinomoto. Realçador de sabor. Como é que dizia uma propaganda uns anos atrás? Desses salgadinhos? É impossível comer um só. Mas oferece uma verdura para a criança. Oferece uma fruta, não quer comer. Sua casa. Gente, diminua a carne, evite as carnes. As carnes, o frango, provoca muito alterações hormonais. Ok? Eu disse que não precisava falar do cigarro, porque o cigarro, todo mundo sabe que nicotina é veneno. Que alcatrão é veneno, que dióxido de carbono é veneno. Você já ouviu falar numa toxina, num veneno da fumaça do cigarro, chamado de benzopireno? Tem gente, hoje uma disse para mim ainda: ah, eu fumei muito tempo, mas eu não tragava, eu só, né, ficava na boca e jogava fora. Tudo bem, mas na saliva. Ia benzopireno para o teu estômago, para o teu intestino, causa câncer de estômago e de intestinos, o benzopireno do cigarro. Mas eu disse que eu não ia perder tempo falar de cigarro. Deixa eu falar para você, gaúcho e gaúcha que me acompanha aqui no programa dessa noite. Para você, mineiro, ah, mineiro come muita carne. Para você que é de outro estado, mas que é carnívoro por natureza, 1 quilo de carne assada sobre brasas, não carne de panela, carne de churrasco, assado sobre brasa, onde cai a gordura no carvão, e daí sobe aquela fumacinha, chega a frigir, né? Que dá água na boca de muita gente. 1 quilo de carne assada sobre brasas tem benzopireno equivalente a 600 cigarros fumados. Você sabia disso? 1 quilo de carne assada sobre brasas. Aquela fumaça que volta na carne provoca benzopireno na carne. 1 quilo de carne tem benzopireno equivalente a 600 cigarros fumados. E agora, meu amigo? Uma cunhada meio louca. Vou comer o quê então? Diz ela. Tudo não pode, não pode. Vou comer o quê então? Ela meio louca, meio desbocada. Vou comer. M. Calma aí, calma aí. No aspecto negativo, eu apenas citei o açúcar, os doces, o refrigerante, o salgadinho e as carnes. Ah, eu tenho muitas outras coisas que não deveria entrar na sua casa. Comece por essas. Mas e o que que eu vou comer no aspecto positivo? Então, deixa eu te dizer. Tudo o que vem da natureza. Tão limitada, a cabecinha é tão limitada, que ele pensa, ele só come verde, não come, né, comida de verdade. Eu, Edomar, é um caso à parte. Hoje, dia 19 de março, eu completei 50 dias sem comer feijão, sem comer arroz, sem comer batata, sem comer legume cozido. 50 dias comendo só o que dá para comer cru. Mas eu não estou dizendo que é para ti fazer isso. Se for necessário,
numa avaliação individualizada, eu vou te passar o crudivorismo. Mas eu quero dizer que você tem que comer mais cru. Mas você pode. Soja, grão de bico, arroz integral, batata, mandioca, inhame, abóbora, brócolis, vagem, chuchu, frutas, verduras, tudo que vem da natureza. Mas evite essas coisas que eu te pedi. É o começo. Eu podia falar uma noite inteira só dessa regrinha. Mas eu quero te falar a segunda regra agora. A segunda regra. Porque são cinco regras. E a segunda regra é como comer. Não adianta você comer o melhor alimento de forma errada. Por favor, na hora da refeição, é uma hora sagrada. Coma com moderação. Tem que ser uma hora tranquila. Aprenda a mastigar, meu amigo, minha amiga. Ontem eu falava para os alunos do curso. Olhe para a boca do seu paciente idoso. Tem pessoas que perderam os dentes e não foram atrás de repor numa prótese. Não se acostumaram com a prótese, agora não consegue comer vegetais. Isto está errado, tem que mudar, tem que resolver essa situação. Porque um dos grandes segredos da saúde é a mastigação. Mastigar, mastigar. Mastigar 50 vezes cada bocado de alimento. Daí você não vai beber líquido nas refeições, que é outro erro gravíssimo. Você tem que tomar muita água durante o dia, 2 a 3 litros de água por dia. Se for da água de Ibirá, melhor. Eu estou tomando aqui, ó. Trouxe fardos de água de Ibirá para Porto Alegre no meu carro. Ok? Mas até meia hora antes da comida e somente 2 horas depois da comida. Nem água, nem suco, nem sobremesa. Hoje uma diz assim: eu como melancia. Que horror! Não se mistura nenhuma fruta junto com a comida, a não ser as frutas oleaginosas. Abacate sem açúcar, coco natural. Castanha, nozes, amêndoas são frutos oleaginosos. Não coma em frente da TV, comendo, assistindo televisão ou mexendo no celular. Não. Não coma muito irritado, muito nervoso. Tá nervoso? Terceira regrinha: quando comer e quando não comer. Como nutricionista, eu teria que falar para você comer de 3 em 3 horas. Eu sou nutricionista, mas agora eu vou te falar não como nutricionista, mas como terapeuta naturista. Eu, Edomar, não nutricionista, mas o Edomar terapeuta. A experiência de 30 anos de saúde lidando com o povo. Não concordo com essa história de comer 3 refeições por dia. Ok? Coma de manhã uma boa refeição. Não quer dizer que é uma refeição carregada, pesada. Coma ao meio-dia uma boa refeição. E a última refeição, bem fraquinha. Cedo da noite. Ah, professor, mas eu não consigo comer de manhã. Sabe por quê? Sabe por que que você não come de manhã? Eu sei. Porque você come à noite. Ok? Quando você come à noite, você não consegue comer de manhã. Ah, gente, é muito perigoso para a saúde refeições tardias. Gente que chega tarde da noite,
estudantes vão para a faculdade e voltam da faculdade e vão jantar. O perigo de um infarto, de um AVC durante a noite é muito grande. Ok? Ao pé da letra, a última refeição deveria ser, ao pé da letra, a última refeição deveria ser 5 horas antes de ir para a cama. Mas pelo menos 3 horas. Ok? Então, tem muita fome no intervalo até você se adaptar nessa fase de transição? Coma uma fruta de lanche, mas não coma pão. No posto de saúde, e o médico mandou ela comer pão com café, com leite e uma fruta de manhã. Mandou comer uma fruta na metade da manhã e mandou comer meio-dia comida e um outro café da tarde, pão, café, leite, bolacha, à tarde, aí a janta salgada e mais uma ceia na hora de dormir. Isso é o que eu aprendi na faculdade. Aliás, que tentaram me ensinar. Mas eu rejeitei, eu filtrei, eu não aceitei essa regra. Eu não estou falando como nutricionista agora, agora eu estou falando como terapeuta. A quarta regrinha, os melhores alimentos, tudo misturado, também faz mal à saúde. Como combinar os alimentos é a quarta regrinha. Eu já disse que não combina líquido com sólido. A segunda coisa que não combina, doce com salgado. Almoçar e comer um docinho por cima, uma sobremesa, errado. Errado. Hoje eu almocei num grande restaurante vegetariano em Porto Alegre. Entra um balcão enorme de saladas. O segundo balcão enorme de pratos quentes. O terceiro balcão de doce e mais um balcão com sopas. E aí tem uma opção lá numa janela na parede para quem quiser ainda alguma carne grelhada lá. Então eles não são totalmente vegetarianos, eles eram, mudaram. Gente, as pessoas saem daquele restaurante com a proposta de saúde, vegetariano, natureba, sai dali bêbados, embriagados, de tanta mistureba. A começar pela salada. Não se mistura fruta com a comida, com o salgado, meio-dia, a não ser as frutas oleaginosas. E ali você entra no balcão de salada, no meio do verde tem melancia, no meio do verde tem abacaxi, no meio do verde tem manga, tem maçã, tem morango, tá tudo errado. Não se mistura líquido com sólido, não se mistura doce com salgado, nem fruta com a comida, nem frutas ácidas com as frutas doces na mesma hora. Mamão com laranja, errado. Abacaxi com banana, errado. E existe 3 frutas. Que nós as denominamos de monofágica. Não se mistura com nada, nem entre elas. Uva, melancia e melão. E ainda, coma uma refeição frugal. O que é frugal? Simples. Pouca mistura. 1 cozido. 2 cozidos. E o dia da loucura, da bagunça, 3 variedades no máximo quente e o resto cru. Mas as pessoas comem 6, 7, 8 variedades quente e mais a salada. Que perigo. E agora, a quinta, aliás, esta era a quinta regrinha. Eu pulei a quarta, me perdoe. A quarta regrinha é quanto comer. Desculpe, troque aí esta regrinha do como combinar os alimentos, é a quinta. Eu deixei a quarta para trás, pulou aqui. A quarta regrinha de saúde, quanto comer.
Quanto? Quanto? É uma questão pessoal. O homem, quanto o homem deve comer, quanto a mulher deve comer, quanto a criança deve comer, quanto o idoso deve comer, quanto que trabalha no pesado deve comer, quanto que trabalha no escritório sedentário deve comer. É uma questão pessoal. Só grave uma coisa: o excesso mata mais do que a fome. Muita energia é gasta quando comemos demais. As pessoas que comem muito são nervosas, são irritadas, são estouradas, são intolerantes. Qual é a regra para comer menos? Eu já ensinei lá atrás: mastigação. Mastigação. Você que come muito. O desafio dessa noite, não comeu ainda? Tá comendo agora? Aproveita, faça isso. Serve um bocado. Largue o talher do lado do prato. Tire as mãos da mesa e conte quantas mastigadas você está fazendo. 50 mastigadas por bocado. Engole, serve outro bocado. Larga o talher, 50 mastigadas. Faça isso. 21 dias vira hábito. E aí você aprende. Você vai ver que a tua vida vai mudar, a tua saúde vai mudar apenas com a regrinha da mastigação, do comer devagar. Você vai comer menos. Dizem que morre tanta gente de fome no mundo. Eu nunca vi, mas de excesso já vi muitos morrer, a grande maioria. As consequências de comer demais, além da obesidade, do diabetes, da pressão alta, eu falei, nervosismo, irritabilidade pelo excesso de comida. Poderia falar muita coisa ainda, gente. Poderia falar, juntando a isso, esta alimentação pobre, essa alimentação desnutrida, essa alimentação sem fibra, essa alimentação que é palha, sabe? Essa alimentação que não tem vitalidade. Queijo, leite, farináceos, doces. Isso vai causando tanta coisa e provoca a maior de todas as tragédias, a constipação intestinal crônica. Quase todo mundo que vem consultar comigo tem problema de constipação intestinal crônica. Intestino preso. Que se corrige com fibras, com alimento de verdade que tenha bagaço. Se corrige com verde e se corrige com água. Água. Puxa vida, atrasei, passou da hora. Tá na hora de eu beber água. Água de Ibirá San Román. Está aqui comigo! Água de Ibirá San Román está comigo nessa viagem. Me acompanha. É. Ah, eu vou voltar de viagem quinta para sexta-feira. E aí, sábado à noite, eu vou para Salvador, na Bahia. Lá não posso levar minha água, eu vou de avião. Tô sentindo já, tá? Água de Ibirá San Román. A melhor água do Brasil para corrigir problemas gastrointestinais, para tirar cãibras, formigamentos, dores e dormências do corpo, para baixar a tua glicemia. Água de Ibirá San Román, que você encontra pelo telefone 30, anote aí, 3033 1525. 3033 1525, ou visitando ali a loja da Água de Ibirá, pertinho da rodoviária, na JK 660. Juscelino Kubitschek, 660, para cima da rodoviária, em Sorocaba. Ou na Professor Luiz de Campos, 137, pertinho do Zoológico de Sorocaba. Beleza? Rapidinho, ó.
Eu tenho muita gente me aguardando. Eu queria falar mais, mas não deu tempo. Vamos deixar para amanhã, ok? Muita gente escreveu aqui, muita gente escreveu aqui na live do programa. Compartilhe essa live, porque a live fica e as voltar. Já voltamos. Tudo, e aí, tá tudo bem ouvindo aí? É, beleza, beleza, tá. Vamos ouvir a mensagem aí musical e eu vou, enquanto isso, organizando a agenda, porque daqui a pouquinho eu leio as mensagens, tá bom? Ok.
Olá, estamos de volta com o programa Falando de Saúde com o professor Edomar Cunha. Hoje, diretamente de Porto Alegre, por telefone. E eu quero registrar a presença de pessoas ilustres aqui conosco. A primeira delas acabou de entrar, chegou na hora do amém. Hoje ela está vivendo fortes emoções. Adriana Marisol da Silva, um beijo. Está lá em casa, junto com a Gabriele Adrimini me acompanhando. A Priscila Fraga, de Porto Alegre. Trabalha aqui conosco. Eficiente, me cuida bem, traz um suquinho, traz uma fruta, traz uma castanha para mim. Na hora que eu estou atendendo consulta em Porto Alegre. A Carla Regina Costa, lá de Santa Catarina. Maria Andrade, Fátima Castanheira. Fátima, quarta-feira eu estou em Caxias do Sul, Fátima. Maria Aparecida de Oliveira. Matheus Colombo teve comigo lá hoje. Um abraço, jovem. A Graça Ferraz pergunta: o sangue O positivo tem que ingerir carne? Isso procede? Daqueles que querem comer carne, sim. Isso é história para boi dormir. Aí o sangue foi. Essa história de tipo de sangue foi estudado agora há pouco tempo. A vida toda nunca se sabia isso. E carne é uma coisa que sempre fez mal para todo mundo, tá? Claudilene Garcia, estou com fibromialgia, o que eu poderia tomar para aliviar a dor e melhorar o sono? Compre nas lojas naturais óleo de prímula, duas cápsulas, 3 vezes por dia, Claudilene. Mais 15 gotas de vitamina D3, de 1.000 unidades por gota, 15 mil unidades por dia. E anote aí, estar bem. Estar bem com Magnus. Fantástico, procure lá no consultório. Na TV, uma bênção para nossas vidas. Obrigado. Valdete Damian, maravilha conosco. Dani Martins, de novo, já falei. Maria Helena Soares, está travando, acho que é a sua internet aí. Arlete Campos, Helena Beatriz, Isaías Gomes. Carlos Castanheira, Rodrigo Oliveira, Graça Maria de Oliveira, Lília Cotona pede para colocar o nome do sorteio, tá? Quem mais aqui? Quem mais? Olha só, tanta gente me acompanhando, tanta gente me acompanhando. Mas as últimas mensagens do celular, vamos lá rapidinho. Já vou fazer o sorteio. Boa noite, professor. Fui sorteada. Pena que mora em Capão Bonito. Alda, dá para vir, vem gente daí. Boa noite, meu nome no sorteio, Nelson Rocha Pacífico. Nelson Rocha Pacífico. Tá bom? Quem mais? Boa noite, professor. Coloque meu nome no sorteio, Renato Medeiros. O que o senhor indica consumo de fruta de noni? Fantástico, Noni, fantástico. Adoro Noni, maravilha. Para saúde, para insônia, para as dores do corpo, para depressão, tá? Renato Medeiros, tá? Renato Medeiros. Quem mais? Quem mais? Não. Sônia Maria Alves Tomás. Sônia Tomás. Já colocamos, Sônia. Tá? Boa noite. Qual o tratamento o senhor indica para a doença de Peyronie? Não dá mais tempo agora, nem o nome deixou. Só vou responder nome. Oi, Daiane. Deise. Deise, só vou colocar o nome, Deise. Tá? Deise, no sorteio. Não dá para responder mais nada agora. Victor Miguel. Victor Miguel, tá? Quem mais?
Água de bi... Boa noite, professor. Comprei água de Birá, é muito boa, desinchou. Professor, o que seria joelho inchado, tornozelo? Cícera firme, não dá para responder mais. Tá? Rapidinho, rapidinho, antes de terminar. Quem mais aqui? Não deu para ver o nome. Não consegui achar o nome. Tá? Rapidinho, quem mais? Maria Aparecida Lara. Maria Aparecida Lara. Rapidinho, só para terminar, tenha um pouquinho de paciência. Geraldo de São Paulo, um abraço. Ouvindo perfeito. Está adorando a live de Nova Veneza. Maravilha, um abraço. Santa Catarina. Sandra de Brigadeiro Tobias. Sandra de Brigadeiro Tobias. Rapidinho, só para terminar aqui. A Rose pergunta: diabetes tipo 1 e 2 fica para amanhã. Odiel. Odiel, pronto. Vamos ao sorteio da noite. Vai ficar alguns nomes para trás, infelizmente, né? Derek Maldonado. Derek. Maldonado, rapidinho para terminar, eu pensei que tinha aqui, né? Quem é que é aqui? José quer participar, José. Tá? Tá, acabou, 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 acabou. Não dá, vai ficar para trás. Alguns nomes, infelizmente. Tá bom? Bom, deixa eu abrir o aplicativo da rádio. O aplicativo da rádio, não, o aplicativo do sorteio. Tchan, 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 tchan. Só um pouquinho. Só um pouquinho. Pronto, vamos lá. Número 15. 15. É a Ana. Ana ligado a Maria Martins. Vamos lá, segundo sorteio, 25. 22, 3, 4. 24, 25. Só um pouquinho aqui. É Cícera, Cícera firme. Cícera firme. Cícera firme. E Ana ligada a Maria Martins. Precisam ligar amanhã. Precisam ligar amanhã para o telefone do consultório 33 26 17 47. 33 26 17 47. Por hoje era isso, amanhã tem mais. Falando de saúde com o professor Edomar Cunha. Boa noite a todos.